particularmente estou há 8 anos já fazendo parte do movimento Samba com Cristo, de Sambista de Cristo, e o Chega Mais veio com uma força. Tanto que a roda de samba do Chega Mais tem 2 milhões de visualizações. Caramba. 2 milhões de visualizações no YouTube. É a roda de samba que eu apareço com vestido amarelo, porque eu sou arroz de festa mesmo, irmão. Tudo que chama eu vou, ainda levo o selmo. Jô, dá pra gravar aí na gravação? Dá. Dá pra ir no back? Dá. Dá pra cantar? Mas também quando fala assim, Jô, dá pra evangelizar na comunidade? Dá. Dá pra ir lá pro metrô? Dá. Dá pra tu vir na minha casa orar? Dá. Não fazia obra em qualquer lugar. É isso aí. Quando tem holofote, quando não tem. Quando tem sucesso, quando não tem. Quando tem um podcast, quando não tem. É essa parada mesmo. E eu acredito que o Chega Mais, ele revolucionou o mercado do samba gospel. Os caras fizeram uma mega produção. Mega que eu falo, de um som top. Qualidade, né? Qualidade. Tu bota o som dos caras, é gente famosa falando, produtores musicais falando que o som dos caras é top. Investiram. Eu creio que o senhor há de mandar um patrocinador. Cadê? De boné, de Coca-Cola, pra me abençoar. Uma roupinha não? Uma roupinha do Dom John, Dom João. Por quê? Os caras investiram no reino. E eu vou te contar, irmão, isso é papo de bastidor dos caras. Uma menina ouviu a roda de samba no YouTube, mandou uma mensagem pra eles no Instagram, falando que ia se matar. E o Senhor falou com ela através dos louvores. Que ela tinha pavor de igreja. Isso lá quando a roda foi lançada, 1 ano e pouco atrás. Hoje essa menina é batizada. Salvou uma vida, né? E ela não é nem desse estado. Sabe o que os caras fizeram? Eles botam a cara deles lá na roda de samba do YouTube pagando de famosinho, mas eles pegaram e procuraram alguém no estado dela que conhecesse o lugar onde ela estava falando, para ir lá procurar ela, para levar ela para a igreja, para tirar ela do buraco que ela estava. Legal. Isso é evangelismo. Isso é evangelismo. É verdade. Independente de estar perto, está longe, né? Tu tá entendendo o alcance? Mensagem, né? Tu tá entendendo o alcance disso aí? Os caras fizeram uma roda, cheio de crente reunido, né? Olha onde isso tá chegando. E a produção dos caras massa. Já fizeram até outra roda, Chega Mais Clássicos. Que eu também tô. Você falou que arroz de festa tem a prova aí, né? Tem. Tem aí, ó. E ó, todo mundo falando de mim. Ó. Esse vestido amarelo vai ser doado pro museu do Chega Mais? Quem é o homem que teve o poder de andar sobre o mar? Quem é ele que pode fazer o mar se calar? No momento em que a tempestade é... Pô, a qualidade do sol. Ele vem com toda autoridade e manda acalmar. Quem é o homem que teve o poder de fazer Israel? Ó, só gente boa. Fez caminho no meio do mar para o povo de Israel passar. Do outro lado, com os pés enxutos, puderam cantar. O hino da vitória. Quando estiver frente ao mar e não puder atravessar, chora. Uai, seu app de vídeos curtos. É. Muito bom, muito bom.